Fala galera, Linker aqui mais uma vez, deixa eu acabar com esse fantasma antes que ele me pegue, porque ele vai ficar rodeando aqui infinitamente. Bem pessoal, voltamos então com a Link to the Past Parallel Worlds, né? E no vídeo anterior nós resgatamos a Zelda, colocamos ela de volta aqui na igreja, né? Bonitinha, agora ela tá segura, eu acho, não sei, porque eu nunca joguei esse jogo, então... Não sei o que pode vir por aí, eu só jogo um pouquinho antes algumas coisas pra saber o que eu tenho que fazer, né? Senão eu fico perdido, que nem eu fiquei nos vídeos anteriores. Mas basicamente, agora a gente tem que conversar com os aquele nome estranho lá, do cara que eu nunca lembro. Ô, caramba, como assim eu fiquei, perdi 3 corações de vida do nada? Dê licença, deixa eu sair daqui, caraca, velho. Mas antes disso, nós temos muito assunto a resolver na vila de Hyrule. Onde que ficava a vila mesmo? Ah, tá. A vila... na verdade, a gente tem que falar com o Shasha. Ele não está na vila, né? Mas... Isso é spoiler. Eu tenho que ir pra baixo. Tá bom, vamos lá. Pera aí, vamos descer então. Ai, como tá fazendo falta aquelas botas. Preciso das botas. Não, não, caramba. Cavaleiro. Cavaleiro com espadas grandes que fazem eu morrer. Ai, ai, ai. Tá bom, tá bom. Vai servir de... Tá certo, né? Vai servir pra eu continuar a partir da casa do Link. Vai, daí é mais rápido pra eu chegar lá. Então vamos. Vamos nessa. Só cuidado... Ai, droga. Não é hora de tossir agora não, Linker. Caramba. Agora é hora de gravar. Opa, 20 rupees. Legal. Isso foi muito bom. E, ô, caramba, sai daqui. Pronto, Kakariko Village. É o mesmo caminho de antes, só que a gente tinha que ter continuado seguido pra esquerda, dava aqui. E aqui na Vila de Kakariko nós temos coisas a fazer, né? Não só o flash, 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 mas também tem um cara que vai vender um pote. Deixa eu só encontrar os caras. Ah, tá. Nesse jogo eu não corro mais, verdade. Essa é a menina que corria no jogo original, caso você não se lembre. Né? Que ela via o Link e falava, ai meu Deus, é um bandido, corre. Tá bom, agora... Cadê... Esse aqui é o cara que eu tenho que conversar? Ah, vou conversar com ele agora já. Oi, Link. Você quer saber sobre a torre? Eu não tenho... Eu não sei muito, mas o Shlash deve saber. Eu acho que ele está nas docas, pegando o primeiro barco pra essa terra. Quase que eu te bato. Eu irei marcar no seu mapa. Aqui está. Só um minutinho. Ok, voltamos. Então, vamos nessa. Deixa eu descer aqui pra baixo. Cadê esse bendito... pote? Eu sei que tinha um aqui nessa vila. Tá, não é você. Aqui embaixo? Também não. Caramba, como correr faz falta nesse jogo? Caramba, cadê as minhas botas? Eu quero as botas de correr. Pra eu poder correr mais rápido. Tá, não. Será que é nessa vila mesmo? Será que eu não tô viajando em outro lugar? Caramba, não é. Aqui é a biblioteca. Eu só vou aqui muito depois, né? Muito não, mas um pouco depois. Talvez seja aqui em cima. É aqui em cima? Deixa eu ver. Não, aqui também não é. Aqui é outra coisa. Ô, gente. Eu sei que tem aqui um pote pra comprar. Eu não tô doido dessa vez. Dessa vez eu não tô doido. Cadê? Aqui embaixo tem só a mina da casa. E umas coisas, e aqui em cima tem nada também. Ah, tá, não deve ser aqui. Deve ser em outro lugar, então, e eu tô doido. Mas eu jurava que tinha um pote, caramba. Eu não acredito que esse pote foi usurpado de minhas mãos na calada da noite. Não foi na calada da noite, Linker, tá de dia. Dane-se, foi na calada da noite. Tá, e não tem pote. Tá bom. Então, seguindo para o próximo objetivo, nós temos que entrar nessa casa. É nessa? É nessa casa. Aqui a gente vai conversar com o garoto e ele tá de novo doente e... eu preciso pegar... Oi. A rede. Ué, me dá a rede, cara. Ei, irmão, você tem um pote para manter isso dentro? Ah, você tem um pote? Eu tinha um pote. Tá bom. Ah... Eu tinha como ter um pote. Você fala o quê? Ah, você é do quarto duplo. A mina da sorte lá, beleza. Ai, que droga. Vou precisar de um pote pra ter aquele... Pra ter aquilo lá. Tá. E aqui dentro é o quê mesmo?
Ah, tá. Aqui dentro é o bar. Não, é estranho que eles bugaram o som do jogo, né? Dentro das casas, eles não tocam nada. O que tem aqui? Ah, o Jim nas catacumbas e você é o cara do filho que morreu. Ah, desista de me importunar coisa. Tá bom, não vou te importunar. Ok, vamos pro segundo objetivo do jogo, então. Vamos até Lupus Quarry, que é o próximo lugar pra ir. Pra gente pegar uma coisa. Não, não, posso vir aqui depois, na verdade. Porque é caminho. Agora eu tenho que ir. Cadê o deserto? Do oásis, dos caramba 4. Oásis. Mano, o jogo tá bugando o som, caramba. Agora ele tá sem som de novo. Oásis, oásis, oásis. Vixe, agora eu acho que é. Ah, ali em cima. Muito provavelmente. Vamos nessa então. Ok. Ah, não, é aqui mesmo. Só que. Não, não é aqui não. É lá pra cima. É ao norte. Vamos nessa. Para o norte. Por aqui. Corta isso aqui. Esse carinha vai correr da gente, porque a gente ainda não tem as botas. E ali tem um pedaço de coração que eu não posso pegar. Mercant's Way. E que isso? Aqui mesmo, é na Mercant's Way. Daí daqui a gente sobe mais ainda. Não cai. Não, não pode cair, cara. Não perde coração, mas. Não dá pra nadar ainda. Daí a gente vai pra Lupo Intersection e sobe mais. É aqui? É. Não, Canon Oasis. É pra cá. Ah, então tá no lugar certo. Beleza. É aqui mesmo. Ah, aqui o oásis. Onde ficava? Mano, isso aqui. Ah, não, tá certo. É uma área de deserto mesmo. Não tô ficando doido, não. Eu já ia falar, cara, isso aqui não é oásis, é verde, mas tem oásis sim. Ok, perdi um coração ali, isso não é bom. Mas vamos só continuar subindo com determinação e chegar aqui. E aqui a gente chega no Zora King's Domain, o domínio do rei Zora. No domínio do rei Zora, pera. Morre. Não vem me encarar, não. Você também é outro que vai morrer. Senão eu vou ficar com problemas. E aqui a gente encontra o Rei Zora. Yeah! O que você quer comigo, garotinho? Eu quero escamas de Zoras. Mas elas não são de graça. Eu alugo por 5. Digo, 50 rupees o par. Você quer? Sim, eu quero. Bem legal que eles diminuíram o preço. Acho que era 100 ou era 200 no jogo original. Ainda bem que aqui é só 50. E ela é uma pérola. Por quê? Acho que é pra poder fazer referência ao Ocarina of Time, né? Porque no Ocarina of Time era uma bolha de água com uma escama dentro. Então aqui no caso é. Droga, tô fazendo errado. Aqui no caso é a mesma coisa. É uma pérola. E que agora eu posso nadar. Ó, que legal. Agora eu posso nadar. Isso é muito bom. Eles habilitariam um tipo de coisa dessa logo no começo do jogo, me ajuda e muito. Agora a gente pode ir para as docas sem problema, porque lá tinha partes para nadar e a gente não poderia nadar sem essa bendita escama. Mas ok, cuidado. Opa, aê, olé, desviei. Tá bom. Cuidado com os raios vermelhos da morte mortífera e com você, porque você é perigoso também. Oh, coração, coração, adoro coração. Beleza. Vamos nessa. Oh, uma caverna? Tem o que aqui? Diga que tem fadas. Não, tem potes. É, mas se tiver fadas dentro dos potes, ou corações, também ajuda. Tá, e aqui, desse lado tem bombas! Legal! Agora já tenho bombas. Muito bom. Aí, já tenho bombas. Isso é ótimo. Pra caso eu necessite. Tem como ficar grindando aqui? Eu posso pegar minhas bombas? Deixa eu ver. Me fala que vai ter bomba de novo. Nossa, vai ser muito bom. É, vai ter sempre bomba aqui. Legal. Agora eu vou poder grindar um pouquinho aqui então. Eu já volto. Ok, enchi aqui então. Aparentemente só posso ter 10 bombas atualmente. Devo conseguir mais pra frente, né? Mas por enquanto são só 10. Mas beleza, isso já é um grande avanço na ciência. Agora nós temos 10 bombas. Toma cuidado com esses caras. Oi, corre, corre, corre. Beleza, passei. Ufa.
E vamos descer aqui pra baixo. Cuidado com esse cara, que ele explode e larga o jogo também, né? Porque tem que lagar. E agora a gente vai até as docas que ficam pra lá. Ok. Eu jurava que tinha um pote aqui nessa cidade. Caramba. Tá, depois eu tenho que voltar aqui então. Aliás, tem um outro pote também, outro ponto do jogo que eu tenho que ir pra pegar, mas eu pego no próximo vídeo, porque vai ficar meio longe pra mim. Ok, Lupus Quarry. Vamos nessa então. Cuidado com esses bichos. Não ataca esses bichos, tá? Eles são meio chatos de matar. Então deixa ele aí. Não, se bem que eu tenho que vir por aqui. Por baixo é perigoso. Por baixo não é good game, não. E cuidado. É sério. Não vai em cima deles, não, que eles ricocheteiam de um lado pro outro com tudo. E daí você morre, não sabe por quê. Então, só ignora. Nesse começo de jogo, tenta ignorar um pouco os inimigos, porque você não tem muita vida. E os inimigos não tiram pouca vida, eles tiram bastante. Então não vale a pena você querer ficar enfrentando bicho, não, velho. Fica na tua, vai jogando de boinha. E eu vim no lugar errado. Ali dá na Endless Beach. Tô no lugar errado. E legal. É aqui embaixo que eu tenho que ir. Oh, droga, apareceu na minha cara o inimigo. Tá legal. É. Potion Shop. Ah, aqui é a nossa primeira parada. Oh shit, não me ataca. Corvo, maldito. Oh, coração, legal, gostei. É. Potion Shop tá aqui em cima. Velha. Não, isso não. É isso. Aqui. Velha. É. Toma um cogumelo. Não, não é com esse botão, é com esse botão. Pronto, agora a gente vai voltar e pegar o pozinho mágico, que a gente sempre pega. Pera aí. A gente só desce e sobe. Eu acho que desce de novo. E sobe de novo. Acho que tem que ser duas vezes, senão não tá pronta. Eu lembro que na primeira vez não estava. Então vamos nessa. Vamos ver aqui. Meu pozinho tá aqui dentro? Tá, meu pozinho. Aê, pozinho. Beleza, então agora temos o pó mágico. Que aqui ele não funciona pra matar os chuchus, ele transforma eles, mas eles só ficam dourados, não muda nada. Eu ainda não posso bater neles, então não virou muita coisa. Mas mesmo assim eu tenho pó mágico, cara. Eu tenho pozinho mágico, isso é muito bom. O famoso pozinho. Beleza, vamos descer aqui então, né? Que agora é nós podemos aqui avançar nas docas e encontrar o Shlashlasha. Então vamos nessa. Encontrar o Shlashlasha. Opa, 5 rubis são sempre bons. Vamos pra cá. Toma você também. Toma, morre. Morre, bicho. Caramba, ele é resistente. E aqui está o nosso amigo Shlashlasha. Olá. Sim, com certeza, Shlashlasha, o sábio da vila em pessoa. Por que eu estou nas docas? É o melhor lugar pra se esconder. Bom, eu posso sair a qualquer momento. Ah, sério? Link, eu estou surpreso com um jovem homem como você. É, você não é um soldado ajudando o Dryogor. Eu sou parte da rebelião para acabar com os planos de Dryogor. Nós temos um esconderijo na praia da Baunilha. Vem-nos estar a qualquer hora. É, para parar Dryogor, nós podemos precisar infundir o poder da espada mestra. Bom, certamente você ouviu sobre as 3 joias que se encravam na espada. Sim, eu já ouvi. Ah, a Safira de Zora, é quase a mesma coisa do Ocarina of Time. Eles misturaram as duas histórias, ficou bem legal. E agora a gente já tem o nosso próximo objetivo no mapa. Mas isso fica para o próximo vídeo, pessoal. Então aqui é o Linker, eu vou ficando por aqui. E tchau, cadê o mapa? Não sei onde tá o mapa. Ai, caramba.